Não, não, Então, eu vou pedir isso que eu chamo na mão de você. Ah, tá. Só pra experimentar do cara ali, que você for pedir um gelado pra aniversário do menino lá. Ah, só. Vou experimentar lá no cara. Ah. Não, é pra fora daqui, cachorro. Oh, what a bad
acabou. Tá precisando? Mm-hmm.